que é o Tex, né, o Implacável. É, eu coloquei aqui essa capa porque a Panini, né, não é pré-venda ainda, por isso que está como anúncio aqui, não há pré-venda a respeito desse pré-venda no site, e a gente só tem aquela imagem lá que ela usou para divulgar no próprio YouTube dela, né, na live, live não, né, no vídeo que ela fez na Feira do Livro, na Bienal. É a mesma da italiana, aí eu trouxe a versão italiana para cá. E lá está como capa provisória, mas eu acredito que vai ser essa mesma. Só que agora, eu não sei se isso é um problema ou não, porque eu não sei se também a Panini está preocupada com isso, ainda mais se ela inseriu a Tex Willer dentro dessa coleção chamada Biblioteca Tex. Porque se essa é uma Biblioteca Tex, então ela já tem uma quebra aí, né? Não só da identidade visual, mas da proposta. Porque a Biblioteca Tex, é que eu saiba, tá? Lá na Itália, ou mesmo em outros países ali da Europa, ela não tem Tex gigante lá dentro, tá? Que eu saiba, não, tá? Posso estar enganado, mas que eu saiba, não tem. Saíram um pouco mais de 70 edições até hoje, quase 80, e é bem esporádico mesmo lá, né? É praticamente uma por ano. Então, essa não está entre elas, tá? Pelo que eu saiba. Principalmente porque a identidade visual dela aqui é completamente diferente. Eu falo mais a respeito dessa coleção quando eu ranquei lá as cinco melhores, da época que só tinha cinco publicadas. Aí eu mostro como ela começou lá na Itália e das diversas capas, né, que ela foi tendo, e a cada mudança de capa o material ia sendo ampliado, ampliado e assim por diante. Esse Tex lá na Itália, por exemplo, ele não faz parte. É um desses materiais especiais de Tex de republicação, mas que não está dentro daquela coleção. Ele, por exemplo, está junto daquela que é O Povo Perdido, e ela foi republicada em vários formatos já. E aí a arte é a mesma, tá? Então não vai ser colorido, vai ser preto e branco. Então, por exemplo, para quem tem ela no original, então o miolo é o mesmo, só que vai ser o coucher, né? Que é o padrão que a Panini optou. Eu não sei se lá da Itália também sai em coucher quando é preto e branco, se muda para offset, qual é o padrão que eles mantêm lá, mas aqui vai ser esse, tá? O mesmo que ela vem praticando até agora. Mesmo que seja preto e branco, vai ter o coucher ali no meio, com aquela página com a mesma gramatura, acredito eu. Mas capa dura e naquele tamanho também da Biblioteca Tex. Esse é o anúncio, né, que a Panini fez para sair lá para o final de novembro, começo de dezembro, sei lá. E vai ser provavelmente a última Tex do ano que eles vão entregar, tá? Não anunciar. Pode anunciar mais até o final do ano, mas entregar, né? Porque já foi entregue a Loop, agora tem a do, né, do El Muerto. Né, que ele já foi, tinha sido anunciado e agora já está em pré-venda, e agora esse material aqui também. Então é isso em relação à questão do anúncio, mas lá na Itália, né, como eu estava comentando com vocês, esse material ele saiu em várias versões, né, mas todas em preto e branco, todas, né, até hoje. Então a gente tem aquela, né, da página anterior, tá? Essa aqui, que é a que a Panini vai publicar aqui. E aí tem outras edições comemorativas, aí, especiais, sendo que o material é recente, hein? O material, ele saiu, se eu não me engano, na própria Itália em 2020 ou no final de 2019, não me lembro agora. Ela saiu no ano em que foram publicadas, das poucas vezes, né, e que foram publicadas duas Maxi Tex em um mesmo ano, né? Que eu me lembre, foram apenas duas vezes em que isso aconteceu lá na Itália. Então, por exemplo, aqui na primeira a gente tem a capa original, que é a mesma que foi publicada aqui em dois formatos, né? É, formato não, né? Em dois tipos de papéis diferentes, porque a capa é do mesmo material. E aí depois saiu lá na Itália uma capa que ela simula como se fosse um tipo de couro, mas eu não sei como descrever para vocês esse tipo de textura. Mas essa textura saiu nessa cor rosa ou vermelho, né? Azul, verde e amarrom. Ela tem um diferencial para além da capa. Ela é uma capa dura, mas é um material diferente desse daqui. Não é esse tipo de capa dura, que é a que vai sair aqui, que é uma capa semelhante à que a Panini já usa, né, já utiliza nas publicações, mas é um outro tipo de capa dura que a gente tem nessas coloridas aqui. Então essas são as quatro especiais, né, tirando essa daqui, que também é uma republicação, digamos que, não vou chamar de especial, vou chamar só de republicação. E não é a cores ainda, nenhuma cores, então é provável que um dia saia também a cores aqui. Tem um porém, né? Como eu havia falado, o último porém, no caso, essas edições com capas coloridas aí, no caso, além da capa, né, dela ter uma cor diferente, um material diferente só na capa, ela tem um extra mais. Cada uma delas tem um extra, que é uma arte própria feita para edição. Ou seja, cada uma dessas capas,
dentro dela, ao final, vem uma, como se fosse um pôster, mas é de uma página mesmo, do tamanho da HQ. Cada uma vem uma arte do próprio Villa. Não, obviamente, não é um quadrinho ampliado nem nada. É um desenho, é uma arte a mais que ele fez para esse material. Então, por exemplo, em uma das cores vem essa primeira arte, a segunda vem essa que eu usei como capa, né? A terceira vem aquela do Tex Acuado e essa última aí dele com o Carson, no caso. Mas aí, para você ter todas, você tem que comprar todas as edições. Cada uma edição colorida vem com uma. Por exemplo, a azul vem com a primeira arte, a verde com a segunda arte, aquela marrom ou dourada com a terceira e assim por diante. Ela foi vendida dessa forma, por ser algo especial e para colecionador mesmo. Não é algo para ser vendido em banco e tal, já é um material de livraria, assim como o anterior, aquele que vai ser publicado aqui pela Panini. É um material para livraria, não é para banca. Para banca é só a Texone original aqui no caso. Esse é um material que chega em banca. Para livraria são outros critérios, na verdade critério até semelhante ao que o do Brasil.